E aí, beleza, de volta aqui com Dead Space 1. Continuando aqui da sala inicial onde deu merda. Primeira vez que deu merda, né? Vamos torcer pra esse vídeo ser tão tranquilo quanto o segundo. Tem algo ali em cima. Tem algo ali em cima. Tem algo aqui na água aqui em cima. Aqui não é nada. Vai cair. Cai logo, cai de uma vez se for cair. Porra, não dá susto não. Caralho. De onde está vendo esse som? Que merda. Tem mais nenhum? Não. Dali que eu fui. Foi dali. Não tinha uma nave aqui. Deve ter alguma coisa aqui dentro. Já deu tempo deles fazer a visita. Enquanto nada. Hostile life forms detected. Hold damage critical. Evacuate immediately. Evacuate immediately. Collision detected in the main hangar bay. Emergency crews have been notified. Eita. Nossa, olha o tanto que tá vindo ali. Continua vindo mesmo assim. What the hell is happening down there? What happened to the shuttle? That was our ride home. It's the only way off the ship. Kendra, No, Hammond! This changes everything! just let me think. Can you access the command computer? It's no good. There's an executive lockdown of all primary systems. Without the captain's authorization, I can't access them. Well, where's the captain? Here he is. Captain Benjamin Mathias. Location? Med lab. Status? Deceased. What? How? I can't access that information. Find the captain and you'll find his rig. With his authorization codes, I can crack this computer wide open. Damn it. Isaac, I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck and find that rig as fast as you can. What was that? Droga, pensei que era aqui. Salvar, né? É sempre bom. Sim.
ter que me curar. Eu só curou isso. Bota por aqui mesmo, deixa só. Tá. Lá pra baixo. E tem isso aqui, né? Abre. Find new weapons and items under Nossa, store, and place extra items in the safe. Pô, tem sistema de loja aqui. Ganhou linear. Então 24.000. Rifle de impulso. Taxa nível 2. Nível 2, mano. Pacote médio pequeno. Restaura a energia da estimulação. Energia. Ah tá, isso aqui é pra melhorar, né? Vou comprar uma arma nova. Testar, né? Ah, como é que é? Vamos comprar o rifle. Vou comprar esse aqui pra me fazer uma melhoria também. Não sei se eu devia estar fazendo isso, mas já fiz. Med weapon icon. Your weapon has no ammo in its clip. Pra cá. Vou fazer uma melhoria aqui. Ainda vou melhorar esse aqui ainda. Minha vida. Eu acho que... Ah, vou melhorar esse aqui. Acho que é o que eu mais vou usar. Dano. Bom, meio que não fala, né? Aumentar tudo isso. Aumentou só 2. Eu fiz isso tudo, não tem nenhum lugar pra salvar. Vamos, né? Vamos embora. Vamos sobe a escada. Caraca. Finalmente.
Bora. Completei o capítulo 1. Sim. Salva no primeiro? Não, salva no segundo. Provavelmente a área vermelha ali, né? Avermelhada. Esse load vai demorar 1 ano. Já que tá. Não, foi rápido. Um ser humano? Sério? E aí, cara, tu tá vivo? Tu tá vivo? Tu tá se mexendo agora, tá? É amigo? It's all right, McCoy. He's here. É uma mulher. Nothing to be afraid of. I knew you would come. Just like you said. I saved this. For you. Algo errado com ela, hein? Ô, filha, tá. Can I go now? Valeu. Jake. Valeu. Obrigado aí. Armazém, comprar e vender, guardar seus objetos. Não sei nem que objeto tem. Esqueci de olhar. Depois eu vejo isso. Balançar em alguém isso. Beleza. Isaac, are you there? We were attacked. Kendra's gone. 1 minute she was there, and I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes, and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. We have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage, and a shock pad from zero-G therapy. Should be down the corridor. Communication is useless in all this static. Valeu. Inventário cheio. Então acho que eu deveria guardar alguma coisa no inventário. Tá, tem que guardar algo no inventário. Saquei de inventário também. Armazém, comprar, vender e guardar. Diagrama abaixo, lança chão. Kit médio, pacote médio pequeno. Kit de estabilização. Energia de plasma. Pô, isso aqui foi o que eu comprei. Agora vender por. Eu vou botar um kit médio no. Vamos ver. Saúde média de um restaurante pequeno. Vou botar mais um kit médio lá. Restaurante energia do estabilizador, energia de plasma, munição, cortador de plasma, munição para cortador de... Por que não junta isso? Vamos ver isso aqui. Isso.
Tá, vamos lá, capitão. Qual o nome disso? Nem sei o que que isso faz. Tem 2 portas e eu vou salvar de novo. Sim. Por enquanto tá calmo, né? Vamos ver se continua assim. Vamos ver pra onde é. Pra cá. Pra cá. E aí, cara, você tá bem? Tá bem. Disparo secundário. Que? Gastou muito. Tem que pisar pra não perder o costume. A porta ali. Você está tudo morto, né? Eles vão levantar não, né? Estabilizador. Lugar claro. E comum ver lugar claro assim, né? Deve dar alguma merda aqui. Tô falando. Hazardous anomaly detected. Tô falando, tava claro demais. Ainda tá vivo, pô. Sai. Morre. Caraca, tem outro. Sai. Carrega aí, por favor. Sei não, mas vai. Oh, perdi metade da HP. Estou vivo. E acho que ainda tô ouvindo alguém. Algum monstro aí. Sério, eu tô ouvindo algum monstro. Deixa eu olhar aqui. Ali. Só tem aqui. Já tá aqui. Tá vivo ainda? Não dropou nada, então deve... Tá, dropou.
sai. Sério, ainda bem que eu comprei isso. Faz o favor de recarregar. Recarrega. Ai, recarrega, porra. Faz o favor. Sai. Sai. Que merda, vai morrer. Quarantine lifted. Tá, segura. E eu achando que eu não ia usar muito HP, né? Caraca, que merda. Acabou a munição da outra. What in God's name is going on down there? I think that's precisely the point, Doctor. God's work. I'm not so sure of that. We have to assume that the colony's problems are somehow connected to the marker. You can assume all you want to. I do not. The marker is glorious and divine. You know that. God moves in mysterious ways. Anyway, we'll have it on board tomorrow. You can analyze it all you want to. What are you so worried about? Worried? Captain, people are dying down there, killing each other. Is this matter the transformation unitology teaches us? Doctor. Terrence. There will always be risk when the stakes are high. And here, they're enormous. It could change everything. Não, pra mim é esse, cara. Tem mais That's what coisa worries me. pra explorar. Acabou? I finally convinced Jurgens to show me the video feed from the colony. Acabou. And what I saw was glorious, breathtaking. Miners undergoing a transformation into something extraordinary. I must know more. Even as the believer within me wants to become one of them, the scientist needs to uncover their secrets. I need to study one of these necromorphs, as Kind so clinically puts it. I need to witness this infection firsthand. Perhaps that patient from the colony. Deixa eu ver, não tem mais munição pra isso não. Tem. Dá pra soltar. Então é isso, eu vou terminando por aqui. Arma nova, né? Só abrir a porta aqui e ver se vai acontecer algo. Ainda bem que eu comprei essa arma. Ainda bem, acho que só com a pistola acho que daria um trabalho ferrado passar por ali. Então é isso, valeu, até o próximo vídeo.